com a musiquinha. Viadagem. Você é um processador só, Dara? É um só de 32 bits. A galera até faz os drones com Arduino, mas o processador dele não dá conta mais, não. Vai, você faz isso mesmo. Tem memória RAM? Pode ser. Não, tem uma memória interna, uma memória flash. Ah, só para armazenamento. Nem precisa de RAM para funcionar, não? Não. Você joga o código todo numa memória flash aqui dentro dele.